Você sabia que os anos em que não temos eleições no Brasil são os melhores para os eleitores solicitarem qualquer serviço nos cartórios eleitorais? O Justiça Eleitoral na TV veio até a terceira Zona Eleitoral em Natal e mostra agora para você. Os cartórios eleitorais de todo o estado ficam abertos de segunda a sexta-feira, das 8 horas da manhã até as 3 da tarde. São oferecidos os serviços de alistamento, transferência e revisão eleitoral, além da segunda via do título e da emissão de certidões. Os cartórios eleitorais, eles sempre prestam serviços ao cidadão, até mesmo em ano eleitoral, nós temos a possibilidade de, até alguns dias antes da eleição, fornecer a segunda via no caso de perda, porque aí não é necessário mexer no cadastro. Veja bem, em ano não eleitoral e até o dia 5 de maio do ano seguinte, ou seja, do ano eleitoral, nós estamos abertos à regularização da situação do eleitor. Uh, fazer títulos pela primeira vez, uh, mudar um local de votação, fazer transferências e por aí vai. Quer dizer, todas as atividades, todos os serviços básicos de um cartório eles são oferecidos é, com maior, inclusive, agilidade no ano não eleitoral com certeza com agilidade e tranquilidade e se o eleitor ele, ele tem que prestar atenção que no ano eleitoral sempre vai haver aquele acúmulo de pessoas porque as pessoas estão sempre deixando para a última hora mas tem que lembrar que naquele período anterior nós estamos abertos, a justiça eleitoral está aberta mesmo em anos não eleitorais e prestando os mesmos serviços sempre Existe uma restrição que é em relação ao cadastro eleitoral, que no ano eleitoral ele tem que fechar. Ele fecha dia 5 de maio. Então, por que, que ele fecha? Para que a gente prepare, o TSE prepare o eleitorado pertinente àquela eleição. Então, tem que fechar para não movimentar mais, para a confecção de cadernos de votação daquela eleição específicos, né? para que haja também os, os trabalhos de estatística e verificação, batimento do eleitorado. Para saber se está tudo bem. E a partir de junho, de fato, ele fecha, inclusive para nós, né, para o público, ele fecha a partir de 5 de maio no ano eleitoral. E a partir, a partir dessa data só fica aberto para a segunda via. Por que, gente? Porque hoje em dia o, o, process, o processo normal de alistamento ou transferência ou segunda via do eleitor é biométrico. O que antes era feito. É, apenas dando os dados e apresentando documentação, hoje em dia está enriquecido com também a coleta dos dados biométricos do eleitor. Esse é o procedimento normal, tá? Quem não fez tem que fazer, senão não vai regularizar nunca. Uh, falando especificamente do cadastramento, então, eleitoral. O cadastramento é quando o eleitor vai tirar o primeiro título, né? a primeira via do título dele. Qual é. O, o que, que é necessário que ele traga ao cartório eleitoral para que ele consiga, então, fazer esse cadastramento? Ao se apresentar ao cartório, o eleitor vai ter que trazer a sua certidão de nascimento, documento de identidade com foto e comprovante de residência. No caso do... Do sexo masculino, se já tiver feito 18 anos, tem que trazer a reservista, certo? É, documentos adicionais e de, de, de é, situações peculiares, o eleitor pode acessar o site do TRE, www.tre-rn.jus.br, e entrar no link que é uma carta de serviços e localizar também em seguida o link que é os serviços oferecidos no cartório eleitoral e lá ele vai ver o que é oferecido e também a lista de documentos o que é necessário que ele já ganha um tempo já instrui né a sua solicitação com cópia de identidade e se for mudança de algum local de votação ou se for mudança uma transferência de município ele já traz o título antigo ele já traz o comprovante de, de residência se já tiver 18 anos já traz a sua reserva Vista, né? E ele vai vendo se tem mais alguma coisa que se aplique ao caso dele para que ele venha munido da documentação pertinente ao pedido. Por que, que é tão importante manter esse título regularizado? Ah, hoje em dia tem uma, uma, uma ligação intrínseca com a Receita Federal, né, que reflete na emissão de, do, do CPF, que eles exigem a quitação eleitoral para que o CPF continue válido, senão eles realmente bloqueiam, cancelam, não sei qual o termo. A emissão de passaporte também está vinculada à quitação eleitoral. A função em cargos públicos, né, via concurso, também está vinculada à quitação eleitoral. Solicitação de empréstimos em bancos oficiais está vinculada à quitação eleitoral. Então, há toda uma, uma, uma cadeia e, além disso, gente, o exercício da cidadania, né, o ordenamento jurídico Brasileiro, ele instituiu o voto e o exercício da cidadania é principalmente feito através desse voto. E isso é importante: que o título eleitoral esteja regular, porque ele é um documento, está mais do que comprovado que ele é um documento que faz parte da vida do cidadão. Não é para guardar, não. Às vezes você pode precisar dele quando vai pedir um empréstimo, é né? uma coisa inusitada, quando vai. É, é, Assumir um cargo em concurso público, mas não basta só ter teu título, você precisa estar com a situação regularizada. Em Natal, além do Fórum Eleitoral, que fica na rua Rui Barbosa, sem número, no bairro Tirol, os eleitores também encontram a Justiça Eleitoral nas centrais do Cidadão, do Via Direta, Alecrim e da Zona Norte. Todos os locais oferecem os mesmos serviços realizados nos cartórios. E o Justiça Eleitoral na TV termina por aqui. Como sempre, foi um privilégio a sua companhia. Lembrando que você pode rever esta e outras reportagens do programa no nosso canal no YouTube. Até a próxima edição.